Rede TV, a rede de TV que mais cresce no Brasil. O protesto dos trabalhadores ontem contra a lei da terceirização durou cerca de 3 horas e complicou o trânsito nas imediações da Avenida Salgado Filho e Bernardo Vieira. Centenas de pessoas participaram do ato para garantir os direitos dos trabalhadores. Os manifestantes caminharam até o cruzamento das Avenidas Salgado Filho e Bernardo Vieira. No percurso, eles gritavam palavras de ordem contra a aprovação da lei da terceirização na Câmara Federal. Várias centrais sindicais participaram do ato. Profissionais da saúde falaram das consequências se a PL 4330 também for aprovada no Senado. Teremos professores, teremos bancários, teremos médicos, enfermeiros terceirizados. Hoje o trabalhador terceirizado, ele ganha 24% menos, recebe 24% menos que um trabalhador contratado diretamente pela empresa. Ele trabalha 3 horas a mais, o que vai significar redução do número de empregos. E por outro lado, são os terceirizados que mais morrem nos acidentes de trabalho. Então significa, de uma forma geral, rebaixar o direito dos trabalhadores, rebaixar os salários e retirar conquistas que foram feitas, conquistadas pela classe trabalhadora há mais de 50 anos. E no serviço público e para o Estado é aumento da corrupção e aumento do lucro dessas empresas. Então nós somos contra. Se for aprovado, ele prejudica todo o trabalhador. É cada vez mais impor contra o trabalhador arrocho salarial, retirada de direitos, é impor ao serviço público condições de trabalho precárias. Isso se chama entregar o serviço público, o dinheiro público ao empresário. Irá prejudicar, consequentemente, toda a saúde pública, os trabalhadores públicos desse país. Então nós estamos contra esse PL e nós queremos o veto total do PL 4330. Por causa da manifestação, os ônibus que circulavam pela Avenida Salgado Filho desviaram seus itinerários pelas avenidas Romualdo Galvão e Prudente de Moraes. O trânsito ficou lento por aproximadamente 3 horas.